Ok, vamos ver. Oi, seguidores! Tudo bem? Oi, meninas, tudo bom? Essa é minha maquiagem. Eu sou a Ana Clara, e pra quem me acompanha já aqui um tempo no YouTube, eu tenho uma ótima notícia pra vocês. A família cada dia mais tá crescendo. E o que acontece? Aqui no YouTube, nós chegamos a 15 mil inscritos. Vocês têm noção do quanto a gente cresceu? E assim como... Isso eu devo totalmente a vocês. E no Instagram, a gente chegou a 35 mil. Gente, isso é além, é maravilhoso. Porque eu acho que eu influencio na vida de vocês como vocês influenciam na minha. Então eu só queria passar e falar muito obrigada por todos vocês, seguimores. Sem vocês eu não seria nada. E seguimores, podem ter certeza que da mesma forma que eu influencio a vida de vocês, vocês me influenciam. Então vamos interagir, vamos brincar nas redes sociais, compartilha foto, responde. Olha, muito obrigada por todos vocês estarem comigo. Muito obrigada de verdade. Muitos beijos e vamos continuar crescendo, aumentando esses números cada vez mais. Oi, Ana. Nossa, como você tá linda nessa última foto. Na verdade, você tá em todas, né? Ah, eu tô chegando, tá bom? Você já tá pronta? Que fofo. Oi, João, tudo bem? Ah, você é tão fofo comigo, sempre, sempre mesmo. Muito obrigada. Mas eu já tô pronta, sim. Quando você chegar, você dá uma buzinada pra mim, tá bom? Beijo, beijo. Mãe, eu já tô indo, tá? Tá bom, filha. Tchau. Tchau. Deus te guarde. Obrigada, tchau. Não vou voltar. E Ana, vamos? Vamos. É, finalmente, como um passe de mágica, a gente tá junto aqui, né? Finalmente. Ah, mas sabe, além de ter passado muito rápido, eu achei que a turma ia ficar unida por mais tempo, porque a gente era muito grudado na época do colégio. É, mas não ia dar certo. Muita correria, né? Com o tempo, cada um vai pro seu lado e pouca pessoa consegue se ver depois, né? É, que a vida adulta, ela é meio ruim nesse sentido, mas eu tinha certeza que a gente ia continuar se vendo depois da escola, todo mundo ia ser super amigo, sabe? É, nem me fale de vida adulta, que só de pensar nos boletos já me dá um calafrio na espinha. Ah, mas eu não aguento. A vida adulta mesmo, ela é a coisa mais difícil do mundo. Não gosto nem, sabe, de ficar lembrando porque é horrível. Não, é um saco. Mas você tá bem, pelo menos, né? Tá aí com essa vida de influenciador e tal. Como é que é isso aí? Ah, sabe, tem dado certo até agora, mas... Tá devagar, tamo indo, tamo chegando lá. Peraí, como assim tá devagar? Você tem 35 mil seguidores? Eu tô vendo lá. Ah, tem uma parte, assim, de seguidores, essas coisas, mas você vem acompanhando bastante, né? Mandando muitas mensagens, respondendo um monte. Ó, modéstia à parte, eu sou o maior fã, tá bom? Eu duvido que tenha alguém que interaja mais que eu. Ah, aliás, é mais mulher ou mais homem que comenta lá no seu perfil? Que pergunta estranha é essa? Não, é só curiosidade, tem nada a ver. Ah, bom... Olha, tem bastante mulheres e bastante homens, só que as mulheres elas comentam mais as publicações, né, os stories, essas coisas, e os homens comentam mais as fotos, falando linda, essas coisas. É, eu imagino, né? Também uma mulher como você, e aquelas fotos que você posta também, não tem como eles não comentarem, né? Ah, para, João. Não é assim também. Ah, claro que é. Você não viu? Desde quando a gente chegou, ninguém para de reparar em você. Que isso, João? Claro que não. É claro que é. Só que eu dei sorte, porque entre milhares de pessoas, eu tô aqui com você, tá bom? Ah, João. Mas, então, deixa eu falar. É que eu falei pra minha mãe que eu ia voltar mais cedo pra casa, eu não ia voltar muito tarde. Então, tem problema a gente já pedir a conta? Mas agora? Tá muito cedo ainda. Ah, então, é porque eu não queria magoar ela, né? Eu falei já que ia voltar cedo, então... Tá bom, então. Pode pedir já a conta, então? Claro. Ô, grande! Só que aí a gente divide, tá? Não.
Como assim dividir? Claro, eu chamei... dividir. Não, eu chamei você aqui. Não, João, o certo é o não, certo. Não, não, mulher... A gente tem que dividir. Mulher nenhuma que sai comigo vai pagar a conta, tá bom? Não, não. Pode deixar comigo. Vamos não, fazer isso. Não, vamos nem dividir. Tem discussão, nem tem discussão. Por favor, pode João. Deixar. Vamos. Eu sou primeiro. Um cavalheiro, eu vou fazer isso, tá bom? Ah, tá bom, João, só dessa o vez. Grande. Você continua o mesmo, teimoso ainda. Só queria agradecer mais uma vez por você ter saído comigo, né? Ah, imagina, João, foi super gostoso. Eu adorei ter comido aquela pizza, foi muito bom. E o papo maravilhoso. É, também. Que bom, então. Ah, a gente pode sair mais vezes, né? Sair hoje com as meninas? Porque faz tanto tempo que a gente não sai assim e a gente tá tão ansiosa. É, sabe que eu queria falar com você? Eu tava pensando, você não acha que é que vai ser legal se você mudar um pouco as suas fotos do Instagram? Por quê? Como assim mudar? Ah, sei lá, acho que fazer uma coisa mais artística em vez de fazer coisa de modelagem, acho que vai ser legal, né? Uma mudança assim. Ah, João, é que você sabe, modelar tá dando certo. E sei lá, isso pode ser coisa daqui pra frente. É o que tem dado certo agora. É, mas sei lá, eu acho que tem que inovar um pouco também, senão daqui a pouco seus seguidores vão se cansar dessas fotos, né? Sempre a mesma coisa. Ah, isso é coisa que eu faço mais pra frente. Por enquanto, eu vou continuar fazendo isso. E eu já vou indo, tá? Tá. Você já vai? Peraí, você vai assim.